Hoje meu encontro com a Elisa e vocês é aqui direto do Café Vogue. E a Elisa vai falar no que, Elisa? Hoje já vamos aproveitar que a gente está aqui no shopping e vamos falar sobre prioridades, o quanto a gente investe na nossa saúde, na nossa alimentação. A gente tem tantos gastos, é tudo questão de prioridade. E a gente acaba esquecendo, não é, essa questão, né, Elisa? Muito importante, porque hoje em dia todo mundo está nessa vida louca, a gente correndo de um lado para o outro. Isso é tudo questão de investimento. Tu tem que te programar para poder ter um sono adequado, uma alimentação adequada. Porque tudo isso, Carmen, é meio louco, mas a gente passa trabalhando para, no final, quando a gente tem dinheiro, poder voltar e ter saúde um pouco mais, cuidar da sua saúde. E por que que a gente não consegue balancear? Porque a gente não consegue ter um equilíbrio entre uma alimentação saudável e uma qualidade de vida. Porque muitas pessoas não sabem dessa relação. Quando a gente está estressado, altera bastante a nossa microbiota intestinal, como várias vezes, claro, eu já falei. Só que o nosso estresse altera o quê? Os nossos níveis. Se o cortisol está alto, a gente tem mais ansiedade, a gente tem mais vontade de comer, isso é devido ao estresse. Quando tu não dorme direito, tu não consegue também produzir serotonina, claro, que também influencia no teu estresse, no teu cansaço, na tua alimentação. Então minha pergunta é, quantas pessoas estão investindo na sua saúde, na e sua tudo começa alimentação? Aí, não é? Elisa, a partir de que idade que tu acha que a pessoa deveria procurar um nutricionista para começar a investir na sua saúde, não é? Eu acho que nunca é tarde, tem que começar hoje. A maioria dos meus pacientes com sérias patologias, quando eu pergunto, você já teve algum acompanhamento com o nutricionista? Não, foi a primeira. Tem que ser a primeira coisa, a nossa alimentação, porque isso influencia diretamente em todo o restante, claro, da tua saúde. Claro, sendo bem objetiva. Praticidade, tempo e dinheiro, que é o que hoje em dia a gente está fazendo. Demora mais a gente fazer um suco verde, é mais caro a gente chegar e comprar frutas orgânicas, hortaliças para fazer um suco verde? É, porque tu tem que chegar em casa e ainda preparar. Não é mais rápido tu comprar um suco de caixinha, uma água de coco de caixinha e ir lá e abrir? Toda vida. Por que que a gente não pode então se organizar? Né? Como a Carmen disse, a gente precisa ter uma alimentação correta, procurar uma nutricionista. Se algumas pessoas não têm tanta criatividade para ter uma alimentação rápida, aí é que entra a profissional da nutrição. Claro. Para a gente poder fazer um cardápio, o que que é rápido, como é que são os teus horários. A gente pode se organizar durante um turno da semana e fazer a alimentação e congelar. Claro. E isso te gerar mais equilíbrio e gerando mais saúde. Então, quanto que tu investe na tua saúde? Tua saúde é prioridade? Vamos deixar essa pergunta no ar, não é, Elisa? Vamos deixar essa pergunta no ar, porque a gente investe em tantas coisas desnecessárias e no mais importante a gente acaba deixando de lado, não é? Semana que vem, mais nutrição com a Elisa aqui conosco.